Explica, explica pra quem for ver esse vídeo, qual é a conta do Alex? O Alex tava com... Aí ele passou, achei que ele tava zoando. O Alex tava com 4. Aí ele fez, trucou, certo. Pediu 6. Aí nós ganhamos. 5 animais. É, não, 5, é. Aí ele pegou e falou assim, 6 mais 5 na conta dele é 9. Aí eu falei, acertou.